Oi, pessoal, bem-vindos a mais uma aula aqui sobre angiospermas. E o assunto agora, pessoal, é saber diferenciar os dois grandes grupos de angiospermas, que são as monocotiledôneas e as dicotiledôneas. Mas afinal, o que é um cotiledone, né? Que tanto falam. Pessoal, cotiledone, tá? Na verdade, né, que existe aqui nas duas palavras. Um cotilédone é uma folha embrionária, né? Uma folha que está presente lá nas sementes. Então, uma folhinha do embriãozinho que está dentro da semente. Se esse embrião apresentar um cotilédone, a gente está falando de uma planta que é uma monocotiledone, porque mono significa um. Se a planta apresentar dois cotilédones, isso significa que a gente está falando de uma dicotiledone, tá? Pessoal, essas folhas embrionárias, em princípio, elas podem ou não armazenar as reservas de nutrientes que tem lá naquele endosperma, né, da semente. Então, se por acaso, né, elas vierem a armazenar esses nutrientes, esses cotilédones, eles ficam bem visíveis, como por exemplo é o caso do feijão. O feijão é uma semente que tu consegue ver. Que dá para dividir ela em duas partes, né? Porque são os dois cotilédones bem evidentes. Agora, se tu pensar, por exemplo, numa ervilha, a ervilha é uma sementezinha redondinha, né? Não tem uma divisão, né? Entre folhas embrionárias. Então, a ervilha é um tipo de semente de planta monocotiledone, tá? Agora, não é só esse o critério de classificação entre monocotiledôneas e dicotiledôneas. Existem várias outras características que podem te mostrar se a planta é ou não uma mono ou uma dicotiledônea. Por exemplo, as folhas, pessoal, a disposição das nervuras das folhas podem te indicar se a planta é mono ou dico, tá? Se as nervuras da folha formarem feixes paralelos, tá? Isso indica que a gente está falando de uma monocotiledônea, tá? Então a gente chama elas de paralelinérvias. E se as nervuras se disporem, né, se dispuserem, desculpa, de maneira a ter uma nervura central da onde partem, né, nervuras laterais, aí a gente está falando de uma folha de uma dicotiledônea, tá, pessoal? Não existe nenhum tipo de dicotiledônia com nervuras paralelas, tá? Isso é só para monocotiledônia. Se tu for pensar, por exemplo, na folha da grama, e aí, o que que tu acha? É monocotiledônia ou é dicotiledônia? Tempo, monocotiledônia. A folha da grama se dispõe em nervuras paralelas. Tá? Só para deixar completinho para vocês, esse tipo de nervura a gente chama de reticular. Tá? Bom, também temos outras dicas que podem nos indicar se é mono ou é dico. A raiz, pessoal. Raiz de monocotiledônia é mais escabelada, assim, né? Como eu posso dizer. Elas geralmente partem de um mesmo ponto a partir do caule. Então, tu tem. É como se fosse uma cabeleira mesmo, né? A gente pode chamar essa raiz de raiz encabeleira ou então de raiz fasciculada. Já na dicotiledônea, não, tu tem uma raiz central da onde partem raízes laterais. Esse tipo de raiz aqui tu pode chamar de pivotante. Ou então, tu pode chamar ela também de raiz axial. Tá? Tem ali nervura central. Desculpa, raiz central com raízes que partem dela, nessas raízes laterais, a gente chama ela de dicotiledônea, essa plantinha. Bom, tem mais. As flores, pessoal. Essas flores, elas podem, se tu contar quantas pétalas elas têm, quantas sépalas, né, os elementos florais, tu pode também identificar se ela é mono ou dicotiledônea. Se a flor tiver três pétalas ou múltiplos de três pétalas, né? Três, seis, nove, tu tá falando de uma flor trímera, que é uma flor de uma monocotiledônea, tá? Então aqui são as trímeras. Agora, se tu olhar para a flor, tá? E tu tiver ali quatro
pétalas, cinco pétalas, ou múltiplos de quatro e cinco pétalas, né? Flores tetrâmeras, flores pentâmeras. Daí está falando de flores de dicotiledônia, tá? Que tem cinco pétalas, uma, duas, três, quatro, cinco. Então aqui a gente tem umas flores que podem ser tetrâmeras ou pentâmeras. Outra coisa, pessoal. Disposição dos vasos condutores no caule. Nos próximos vídeos a gente vai estudar fisiologia vegetal e daí a gente vai ver como que se dispõe o xilema e o floema, né, nas plantinhas. Se tu fizer um corte de um caule e verificar à luz do microscópio que os feixes vasculares de xilema e floema, eles estão difusos, né, eles estão espalhados ali pelo caule, então a gente vai estar falando de um caule de uma planta que é uma monocotiledônea. Agora, se tu olhar para o caule e ver que eles são organizados na periferia do caule, tá? Dispostos em círculo, né? Geralmente xilema para dentro, floema para fora, daí tu vai estar falando de um caule de uma dicotiledônea, tá? Então, vai ser de dicotiledônea quando os feixes vasculares forem dispostos em círculo. Que mais? Lá na fisiologia, a gente também vai estudar que o crescimento do caule, ele pode ser primário ou secundário, né? O crescimento primário é aquele em altura, né? É de baixo para cima, conforme o embriãozinho vai se desenvolvendo ali da semente, ele vai buscando a luz. E é um caule que ele é relativamente fino, né? E ele vai crescendo para cima. Tem plantas que só têm esse crescimento primário, né? Não tem um crescimento em espessura muito significativo. Então, esse crescimento primário, né? Plantas com exclusivamente crescimento primário são monocotiledôneas. Tu não vai ver sei lá, não vai ver quando tu olhar capim, quando tu olhar grama, tu não vai ver tronco sendo formado ali, tá? Esse crescimento secundário, esse crescimento do caule em espessura, não só em altura, ele é exclusivo de dicotiledôneas, tá? Então, a questão do tronco, se tu tá vendo uma árvore, muito provavelmente, salvo raríssimas exceções, ela é uma dicotiledônea. Tá, pessoal? Então, essas são as dicas básicas para te conseguir diferenciar uma mono de uma dicotiledônea. Um beijão e até o próximo vídeo.